Caraca, na aventura de hoje, o Bebê Aranha vai trollar o seu pai umas 100 vezes aqui no mundo do GTA V. Então fica no vídeo até o final e bora ver essas trollagens. Você vai ver, garoto, você trollou o meu carro e gosta só de ficar me trollando. Olha o que o papai vai fazer com você. Ah, papai! Papai, me ajuda, papai. Me tira daqui, papai, por favor. Olha papai, aqui. Papai, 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 calma, papai. Ei. A gente tá no setembro amarelo. Papai, ai. Papai, me tira daqui. Vou ver essa peste caída lá embaixo. Ah, seu praguinha. Isso que dá você ficar trolando seu pai, ó. Quer saber agora? Ai, que nojo, papai. Vai ficar chorando, vai ficar chorando. Chora. Ai, papai, eu tenho uma arma, papai. Mão pra cima, mão pra cima. Você tava bem assim, ó, eu vou cair, eu vou cair. Levanta a mão, eu vou fugir desse papai maluco, tchau. Volta aqui, cadê você, seu peste? Não, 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 não. Não, no meu kart, não. Agora a gente vai postar uma corrida, seu peste. Quem vencer é o melhor de todos. Eu vou vencer. Com essa moto lixo, é? Não, não, você não. Você vai ficar sem roda. Toma. Ah, não, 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 tchau, não, não. Tchau, ah, volta aqui, seu pestinha. Yes. Papai pegou de novo, agora eu vou tirar. Piloto teia. Eu errei. Passei direto, seu otário. Ah. E olha que eu tô com esse veículo merda. Ah, é? Yeah. O papai vai te pegar. Pega. Tomara que você não pode explodir o caixa do papai, senão vai ser trollado de novo, hein? Você vai ver o que eu vou fazer, papai. Aqui, vem andando pela rua direitinho, seu infeliz. Dinamiquês. Aqui. Cadê você? Aqui, seu pet. Uou! Papai, eu me arrependi, papai. Você arrependeu, bebê? Eu me arrependi, desculpa, toma. Ah, não! Ah, você me paga! Aí, ó. Seu otário! Não. Botei esse carro aqui pra cair na cabeça do Bebê Aranha na hora que ele passar. Tá vindo a peste. Vem, peste. Cai! Cai! Papai, vem aqui, papai. Tá com fome. Vou te mostrar um negócio. Por que que meu carro não caiu? Oh, meu Deus, era pra esse carro... Parou. Ah, por que deixa eu olhar aqui embaixo. Por que que esse carro nunca... Tá caindo, bebê? Aí, papai, pega a visão. Não, bebê, não. Tchau! Você acha que eu sou otário que eu não ia ver esse seu plano pra me trollar? Ai, o bebê planejou o plano... Não. Não, você me paga! Fui tentar fazer um plano e ele saiu pela culatra. Eu tirei todos os propulsores de teia do traje daquele garoto e agora eu vou chegar e... Nossa, que vista maravilhosa daqui de cima! Ele vai ver a vista do chão daqui a pouco, quer ver? Chegando bem perto, vou dar um susto nele. 3, 2... Ah, não, ô, bebê! Vai catar coquinho, seu otário! Aí, ó, tá achando que vai me trollar mesmo? Nunca que você vai me trollar, ainda tá com 4 minutos essa bosta. E se eu não ficar falando aqui, não vai dar o tempo, tchau! Yes! Ele me enganou. Vou ter que inventar outra trollagem pra ele. Ai, ai, consegui paz aqui e meu filho não vai me trollar. Ainda bem que eu tô num lugar muito tranquilo e aqui ninguém consegue me encontrar, que é o... Tô sentado na minha cadeira de teia imaginária. Pera aí, eu tô escutando alguma coisa atrás de mim. Espero que não aconteça. Papai! Bebê Aranha, o que você tá fazendo? Esse bebê vive me trollando. Como que ele encontrou o meu esconderijo secreto? Agora toma isso aqui, papai. Sai daí, maluco. Não, papai tá machucado. Eu tenho que dar um jeito nesse peste.
ai, vou comprar um kart pra... Vou comprar um quadriciclo pra trollar o meu bebê. Uai, aqui é o Pato, e aí, fala, beleza? E aí, seu Pato, eu preciso comprar um quadriciclo pra trollar o meu filho. Você tem alguma assim? Um quadriciclo, eu tenho aqui, tá cego? Tipo, é aqui, não, não tô cego não, seu Pato. É que eu achei que isso não era um quadriciclo, eu achei que era tua mãe. Ah, a minha mãe! Eu achei que era sua, porque ela é mais gorda! Ai, não! Oh, olha só, tá, para de desafiar. Aí tá um milhão pai. Isso aí. Pega, tá aqui, ó. Só pegar na maleta, um milhão, Homem-Aranha é rico. Peguei. Aí, ó. Bom, Pato, bom. Deixa eu testar esse quadriciclo, deixa eu montar na sua. Deixa eu montar aí, o quadriciclo aqui. Peraí! Homem-Aranha, que só tem 100 mil aqui! 100 mil? Ah, eu sou o caloteiro! Volta aqui, Aranha! Yeah! Tomara que você se pague pelo que fez! Seu pato! Calma aí, cara! Eu vi tudo! Eu vi tudo que meu papai fez! Você vai pagar pelo que seu pai deixou de dinheiro daqui, hein? Pato, relaxa! Olha ali! Não vou olhar lá nada, não! Quero que você fique com o olho! Não, eu preciso que você me ajude, dê um jeito no seu pai! Olha só, seu pato! Eu vou me vingar do papai pra você! Ah, tá bom, garoto! E depois me traz o quadriciclo de volta! Tá achando que eu sou otário? Eu vou ficar aí pra mim! Mas fica tranquilo, ele vai pagar por tudo que ele fez, Pato! Tchau! Pronto, agora eu vou botar o toque final aqui pra acabar com o bebê! Pronto, agora é só me esconder e esperar ele vir pegar esse kart enquanto... Hã? Oi, papai! O que você tá fazendo com esse negócio na mão? Nada, não. Eu vim pegar um quadriciclo aqui. Ah, vai pegar. Pra devolver pro seu pato, porque você roubou, né, papai? Roubaram errado. Roubei. Vai lá, faz o bom, bebê. Faz o bom. Aqui, vou pegar um quadriciclo. Por que não tá explodindo? Por que não tá explodindo? Peguei. Ô, ótimo. Bebê. Ai, papai. Ah, eu vou embora, bebê. Não. Toma. Ah, não. Peguei, feliz. Ai, ele me trollou de novo. Consigo com esse garoto! Uhul.